aula de Educação Física, só que com o meu segundo nome, que é Vitória. Eu vou ver aqui as letras e cada letra tem uma coisa para fazer. Tudo isso? Vamos começar. Vem. 40 segundos agachado. Nossa. Vou pegar aqui o cronômetro. Pronto. Vou iniciar. Segundo. E aqui. 30 polichinelos. Agora, 15 agachamentos. Quieto! Deu. Assim tá bom. Tá bom, né, mãe? Já fiz 15 agachamentos, agora cadê o? Vou procurar o, peraí. 30 abdominais. Tá bom. Thank you.
15 flexões. 15 flexões agora, hein? Poxa! Flexões? Ah, tá. Eu não sei fazer flexões, mas eu acho que do jeito que eu vou fazer vai dar certo. Eu vou tentar. Aqui. Assim. Acho que é assim. Agora um pouco pra frente. É 30 flexões. Tá. 2, 3, meu Deus, 24, 25, 20, 27, 20. O meu braço. Tá bom. 29. 30. Eu não aguento mais. Eu tô com medo. Tá cansativo, hein? Ah, professor, podia dar uma coisinha um pouquinho mais fácil. Eu não consigo fazer muito bem. As flexões. Mas tá bom. 30 para chinelo de novo? Tá, 30 para chinelo de novo. Ok. Vamos lá. Eu tô tremendo. Que coisa, hein? Que nota que eu vou ganhar, hein, professor? Poxa. Vai. Que coisa. Tudo bem. Vai lá. Eu consigo.
mesmo? 38. Tá. Meu nome é Júlia Vitória e eu não vou fazer o resto do nome porque o é muito grande. Naya, o é muito grande. Tá aqui. As minhas mãos estão doendo. Tô toda formigando. Deu certo. Pronto, eu fiz. Eu espero que vocês tenham gostado. Professor, me dá uma nota boa, pelo menos. Eu tô cansada já. Beijinhos. Até o próximo vídeo. Tchau. Se inscreve aqui no canal e deixa seu like. Até o próximo vídeo. Tchau.